Sabemos que os estudos falam em até 2,2 vezes quilo corporal para hipertrofia. Vale a pena ultrapassar esse número? 3, 3,5, até 4,0 vezes quilo corporal, como muitos atletas de fisiculturismo fazem? Ou eles estão comendo frango para virar arroz? Boa. Vamos facilitar para a galera entender. Pega, mantenha os 2,2 de proteína, mas observe a quantidade de carboidrato e gordura da dieta. Então, vamos fazer um parâmetro. Para você perder gordura e ganhar massa magra, ou definir ou aumentar, vamos dizer que você vai usar a mesma quantidade de proteína, 2 gramas. Só que o cara que quer aumentar a massa muscular com hipertrofia, ele vai colocar, por exemplo, 5 gramas de carboidrato por quilograma de peso. Por exemplo. Por exemplo, o cara que quer a redução de gordura, ele vai usar os mesmos 2 de proteína, mas ele vai usar 2 de carboidrato. Esse é o jogo. Não é a proteína em si para ganho de massa magra, é o contexto. Então eu preciso ter um balanço calórico positivo para ganhar músculo com proteína. Quando eu quero perder gordura, eu preciso ter proteína para manter meu músculo, mas eu preciso controlar o balanço calórico negativo. Então é igual E a quando a gente quantidade. fala de hipertrofia, de OFF, né, de ganho de massa, bulking, a proteína é uma bosta para comer, porque ela dá Putz, cara. saciedade, você está empurrando comida. Às vezes que eu fiz off, eu priorizava as proteínas geralmente líquidas. Por exemplo, tinham 6 refeições de proteína. Ah, pelo menos 3 líquidas. Porque Exatamente, senão a porque comida não vai, sacia, cara. não vai. Então, assim, o que que você vai fazer? Em termos de caloria, 300 gramas de frango é igual a 300 gramas de arroz. Então, assim, qual que é mais fácil de comer? O cara vai nivelar por baixo a proteína Sim. e empurra carbo. Você não vai subir a quantidade de Sim. proteína que vai dificultar a dieta. O contrário também acontece. Você precisa secar. O que que você vai fazer? Sobe a proteína para dar saciedade, para não passar tanta fome. Então, corta no carbo. E o aumento proteico, tipo 3, 3,5, se vê mais em trabalho para redução de gordura corporal do que ganho de massa magra. Para preservar a massa muscular em quem é natural, Exatamente. né? Então, no, na literatura, a gente vê o Alan Aragon, o Brad Schoenfeld e o SSN, eles fizeram um posicionamento que foi a primeira vez que saiu. 3,3 a 3,5 de proteína para massa magra, não por peso total, quando o cara está em restrição agressiva. Então, para preservar o músculo na restrição, eu uso 3, 3,5 por quilograma de peso magro, não peso total. Que dá 2,5 para um cara obeso que tenha 100 quilos, por exemplo. Então, quando você senta com um profissional e o cara faz essa montagem dos macros e vê qual que é o seu objetivo pela sua composição corporal, isso fica muito claro. Só que essas coisas jogadas, se o cara não consegue organizar tudo isso, é só uma troca de número. Tipo, o cara fica falando, ah, mas aumenta a proteína, não aumenta. Então, basicamente é isso. A proteína para você ganhar massa magra e para perder gordura pode ser muito parecida em faixa. Só que o que faz a diferença é que o Cami falou. Você aumenta carboidrato quando quer hipertrofia, ou você reduz o carboidrato quando você quer a definição. E a gordura entra. Então, 1 grama de gordura por quilograma de peso é uma quantidade basal. Se você usa 0,7, 0,5 de gordura por quilograma de peso, já é uma dieta mais restrita. Então a galera fica muito no carbo, mas ninguém vê a gordura que a gente Sim. colocou no começo do E a podcast. gordura é o fantasminha, né? Porque as pessoas acham que quando você está calculando essa gordura, é a gordura adicionada. É gema de ovo, azeite e pasta de amendoim, por exemplo. O problema é que na cocção, no preparo dos alimentos, muitas pessoas usam bastante gordura. Sim, não. Eu vou em restaurante, às vezes, aquele arroz está brilhando de um jeito que eu falei assim, cara, ela botou 50 ml de óleo para fazer esse Certeza. arroz, cara. Não é possível, porque o arroz está lubrificado, Você fica entendeu? conversando Tá com a comida a brilhando, tarde né? inteira, né? O prato fica banhado no óleo e você fez um prato saudável. Pô, coloquei arroz, frango e salada. Você termina de comer o prato todo oleoso. É isso aí. Então, o furo do barco que eu brinco seria: tá, então você está comendo salmão na refeição. Beleza, salmão já é um peixe que já tem 12, 15 gramas de gordura por posta. Aí você vai lá e besunta com 20 ml de azeite. Putz, Pô, aí lascou, já velho. era, entendeu? Ah, é melhor comer cupim. Pronto. Costela. Costela, Mais barato e Maurício. mais Boa gostoso. costela. Costela. Costela é legal.